O seu porquê. Por que você saiu da cama hoje de manhã? Por que você comeu o que comeu? Por que você está vestindo isso? Por que você veio até aqui? Estamos aqui para nos conectar. A vida tem a ver com pessoas. A publicidade tem a ver com esclarecer como os nossos produtos e serviços vão melhorar a vida das pessoas. Agora, como fazemos isso? Amor, tempo, morte. Essas três abstrações conectam cada ser humano na face da Terra. Tudo o que cobiçamos, tudo o que tememos não ter, tudo o que, em última análise, acabamos comprando, é porque, no final de tudo, ansiamos por amor. Gostaríamos de ter mais tempo e tememos a morte. Olá, olá, meus seguidores. Aqui é a Cleusa, Cleusa Ximenes, a vovó do Trintão. Estou com um peso bem considerável e tem que ter cuidado. Aqui é a Serra de Joinville, né? Então vou mostrar para vocês que a outra serra já... Geralmente eu desço em oitava e sétima e terceira marcha. É o de praxe. Com 30 metros e o peso bem considerável, né? Então aqui no caso, ele tá traseiro, porque tá com duas bobinas atrás e uma na frente. A que tá na frente tá em cima dos pés, para pegar e dar o apoio e dar um pouco de sustentação. Por que que eu não botei duas bobinas na frente? Porque já tem o peso do cavalinho. Então assim, ó, eu tenho que controlar os pesos das bobinas, tudo para dar certo. Nós temos uma tabela e nós temos um jeito de colocar aqui, só que fica, no caso, três, se fosse quatro bobinas de menos peso, eu tinha mais estabilidade. Como é três, são todas bem, bem pesadas, eu botei uma na frente, a mais pesada das três, e as duas, as outras atrás. Então fica, uma direção tem que ser mais segura. E para descer a serra, tem que descer, não vai pegar mesmo a marcha que eu estou acostumada, que é a oitava e sétima. Eu já testei lá na Serra do 90, do Cafezal, e vi que ele tá chovendo, né? E vi que ele não segurou o que eu, e tem freio retarder. É um 540 traçado, no 30 metros. Então vou mostrar para vocês aqui da Serra Joinville, olha o tempo, como é que está. Serra, serra, né? E a umidade, óleo... Tudo, tudo, pode dar acidentes. Tem que descer numa marcha que tu consiga parar, né? Sempre pensando, se der um BO, eu tenho como parar, né? Então já começa a serra aqui. Toda vez que tem uma placa com um carrinho descendo, é sinal de que... Deixa eu ver aqui. Quem é esse rapaz, o andarilho que passou ali? Não vi ele direito ali, mas eu acho que eu te conheço ele. Os andarilhos eu conheço quase todos. Então aqui, ó, já vai vir as placas falando que logo em seguida vai ter serra bem forte, né? Bem para baixo, ó. Cuida sempre as placas. Eu tô automático na oitava marcha, vou botar no padrão e vou botar manual já aqui em cima, ó. Manual aqui em cima, botei oitava manual ali a placa, ó. Aquele ali vai descer no sapatinho, se for descer eu acho que ele vai parar. Olha a placa, essa placa aí é sinal de que a coisa vai ser, não vai ser fácil, né? Então estou no oitava manual aqui e vou botar, né, um estágio, não fez cosquinha, dois estágios, pisar um pouquinho no freio, três estágios, tem freio retarder 540 e eu estou vendo que a oitava não vai segurar, porque não está estabilizando, quer mostrar aqui, ó, painel. Ele não está estabilizando os ponteirinhos ali que eles estão querendo fugir de mim. E a velocidade também está querendo abusar da... Ele está querendo seguir viagem. Aí o que eu vou fazer? Frear já no começo da serra, sétima. E eu estou achando que ele vai pegar quinta, sexta e quinta. Frear para baixar a marcha. Se não frear, não entra a marcha, tô descendo, né? Então, em sétima, vamos ver se conserva em sétima, né? Ó, e ele pode ver, o ponteirinho tá querendo
Se ele tiver no azulzinho, tudo bem. Ele já tá querendo fugir e eu não quero pisar muito no pé, então eu vou baixar para sexta. Essa carga tá pesada além do normal que eu tô acostumada, então e já o que acontece? Ah, eu desço sempre em oitava e sétima. Nem sempre você vai descer na mesma marcha que está acostumada a descer, nem sempre. E aquela história, tudo que sobe, a marcha que sobe é que desce? Não. Depende de situações, depende do tamanho da carreta. Como até o 30 metros ela é carreta muito comprida, então assim, varia. Geralmente tem que descer uma marcha. Se subir uma oitava, desce em sétima. Mas nesse caso aqui, porque tá só uma bobina na carreta da frente e duas atrás, vai ser a descida, vai ser totalmente diferente do que eu tô acostumado. Ela vai baixar mais marcha, né? Vai baixar mais marcha. Bota aqui, ó, no painel, fica aqui atrás de mim, que daí mostra tanto o painel como a estrada, né? Ele vai estar estabilizado, pode ver que os ponteirinhos estão estabilizados. E ele não tá esguelado pelo barulho, também se eu dizer que não tá esguelado. Estando no azul ali, ó, no azul ele tá refrigerando. Vou pisar um pouquinho no freio do pé, porque ele tá querendo fugir. Pra voltar ele ao normal de novo. Ó, olha lá atrás, lá como tá passando. E provavelmente, como eu falei pra vocês, vai pegar aqui. Se ele começar a pedir, mesmo que tá chovendo, ah, chovendo é bom que se pisar no freio do pé não esquenta tanto, né? Mas eu, se ele não estabilizar ali, ó, no azul, e eu pisar no freio e ele começar a querer fugir, com certeza, como está acontecendo, eu vou ter que baixar para a quinta. Ah, vou ver, vou mais um freio motor na quarta, no quarto estágio. No quarto estágio tem uma freadinha no pé. Quarto estágio, sexta marcha, para vocês verem como tá, a coisa tá empurrando. Não adiantou? Quarta marcha. Quarta estágio, freiei. Porque não tá quente os freios, eu só tô dando uma pisadinha e deu. Botei quinta. Quinta no, na quarta estágio do freio motor. E mesmo assim, ó, quinta marcha, coisa que é difícil fazer, porque o caminhão é potente. Mas a carga influencia. A carga, você tem que pensar, as carretas são compridas, a carga tá uma bobina na frente e duas atrás. Então ele tá, não tá compensando. Se fosse quatro bobinas um pouquinho menor, com certeza ele desceria em oitavo. Ó, já vou pisar um pouquinho no freio, em quinta marcha. Pisei um pouquinho no pé do freio, mas não pode pisar toda hora para baixar o facho, ó. E ele tá aqui, olha assim, mostra que ele tá querendo fugir. Dessa vez eu pai também, tá querendo fugir, deu uma pisadinha no freio. Aquela cozinha elétrica, você falou. E ele tá querendo ir embora. Eu vou dar mais uma de novo, coisa pouca, aproveitando que tá úmido também, pra pegar e baixar. Olha ali, ó, mostra o painel de novo. O painel é muito interessante pra quem vê, ó. Não deixe passar muito. O azul ali é o limite. E dá uma freadinha no pé. Dei. Ele não tá segurando como deveria na quinta marcha, porque a carga influencia. Tá mais pra cá. A carga influencia na marcha que você vai descer e no freio retardo, que é potente, para vocês verem que tá empurrando. E o cavalinho da frente, a parte da frente está segurando, e as outras de trás estão, ó, empurrando. Para pegar a quinta marcha, quatro estágios do freio motor, o bichinho tem que estar, ó, com peso considerável e com o peso mais na última carreta do que na primeira carreta. Botei uma na frente, em cima dos pés, a mais pesada, ó, já vai diminuir bastante. Aí vou desativar um freio motor todo, né? Desativei o freio motor todo e botei em sexta. Manual, se vocês deixarem subir, descer ó, sozinho, primeiro estágio freio motor, no caso o automático, né, já tá funcionando. Daqui a pouco ele começa a correr, daí já vou adicionando freio motor. Ó, sexta marcha, ó, tá indo. Vou agir antes, um estágio, dois estágios,
tá adiantando baixar? Baixa. Baixei pra quinta. Aí ele sossegou o facho. Por enquanto. Terceiro estágio. E tá indo. Pra vocês verem como ele tá empurrando. E quarto estágio, uma freadinha no pé. Não uma freadinha pra baixar o facho. Mas pra vocês verem que a quinta marcha tá. Não tá fazendo. Não tá segurando. Junto com a quarta estágio do freio motor. Mas vamos indo, vamos indo. Vamos ver como é que ele reage. Tudo a gente tem que estar olhando. Se ficar desesperado, não adianta nada. Dá uma freadinha no pé pra baixar o facho. Só pra baixar o facho. E continua. Ó. Então em outras situações, eu desço em oitava, em sétima, três estágios freio motor, de boa. Essa carga tá diferente. Eu tô com uma bobina na carreta da frente, em cima dos pés, e outras duas atrás. Quer dizer, as duas carretas de trás tá empurrando para descer, e o cavalinho é o único que tá tentando estabilizar para não deixar correr. Para vocês verem, ali não tem freio retardo, e é um caminhão Scania antigo. Ele tá descendo no sapatinho. Tá descendo no sapatinho. Então ele deve estar na segunda marcha da caixa abaixo. Quem tá com o Scania antigo, aqui ó, ele com aquele peso ali ó, é a segunda marcha na caixa abaixo. Tá segurando ele. E o freio motor dele, que sabe que o freio motor, se não é esse aqui o retarder, ele é meio fraquinho. Ó, ele deve estar descendo aqui a 20 horas. Esse extrapoladinha de descer um pouquinho mais rápido, mas de olho, ó, tô dando espaço, tô em cima do tartaruga dando espaço para ele, que eu não quero apertar o meu colega. Vou voltar para a direita aqui, ó, e vou desacionar o freio motor. Desacionei o freio motor, foi lá na oitava marcha, olha só, no automático, lá na oitava. Agora eu vou no alto, vou baixar o baixo dele, que eu sei que aqui tá segurando ele. Quinta que tá segurando ele, tá pra sexta. Se eu, tipo, eu já botei em sexta, de oitava pra sexta, baixando, porque se tiver que baixar, vou baixar só uma, a quinta marcha. Vou no segundo estágio do freio motor, na sexta marcha, tá estabilizado. Quando os ponteiros estão quietinhos assim, ó, tá estabilizado. No momento que eles começarem a querer ir por conta própria, é hora de ter uma ação. Que é a ação? Baixar a marcha e botar mais freio motor. Eu dei uma freadinha no pé só pra ver como é que vai dar o... Se vai aguentar na sexta marcha. Até agora tá tudo bem. Chovendo. Terceiro estágio de freio motor, sexta marcha. Tá. E agora tá estabilizou. O ponteirinho então tudo ok. 40 por hora. E aqui eu tô passando dando fininho. Vai subir, vou desativar e botar automático. Vai subir um pouquinho. Tem que conhecer a geografia do terreno. Tá subindo um pouquinho, desativa o freio motor e bota no automático. Já foi a nona marcha, sem eu acelerar. Nona marcha. Eu vou deixar ele morrer por conta. Vamos ver, só uma aceleradinha pra vencer aqui. Porque se eu acelerar muito, já vou descer. Pra que que eu vou acelerar? Então eu vou no embalo, até é bom para fazer média. Ó, botei manual aqui para botar manual. Botei manual, já sei que nona marcha não vai segurar. Já vou botar o quê? A marcha que estava boa lá atrás, que foi a sexta marcha. Sexta marcha que estabilizou. A quinta é uma ajuda a mais, que daqui a pouco eu já vou usar a quinta. E o segundo estágio. Então assim, quando os ponteirinhos estão quietinhos, sinal que tá tudo bem. Terceiro estágio freio motor e sexta marcha. Se ficar assim, ó, parado, os ponteirinhos, é sinal que tá tudo ok. Se ele começar a bobear, é as carretas empurrando. Então, aí o procedimento é baixar marcha. Aquele Scania lá, ó, de marcha, ele desceu em segunda marcha da caixa baixa. E todo o freio motor.
Ah, mas é rolando roda, demora muito, não sei o quê. Se você quer viver e não quer matar ninguém, desce na segunda marcha. Se descer na terceira e ver que tá correndo demais, baixa para a segunda marcha da caixa abaixo dos Scania antigos. Aí Iveco aqui dos antigos, desce na caixa abaixo, na quarta marcha, vê que tá fugindo, bota a terceira, vê que tá fugindo, bota a segunda. Né? Não espera o giro aumentar muito e vocês vê que já tá no freio motor no máximo para pegar e ter uma ação. Não espera, passa. Né? Passa a ação antes dele ficar sem controle. Olha aí, ó. Sexta marcha, terceiro estágio, eu aqui, ó. De boa, tá até apagando. Vou desativar. Vou botar manual um pouco só pra ver. A automática só pra ver. Foi pra sexta. Oitava marcha. Né? Foi pra oitava. Vou botar manual, que eu não vou fazer, deixar no automático. E já vou fazer o procedimento de freio motor. Nem te liga o freio motor aqui com essa marcha. A marcha está muito alta. Se a marcha está muito alta e ele está andando, primeiro situação, baixar a marcha, não é. Ah, vou botar quinta, o quinto estágio sem baixar a marcha. Não, é baixar marcha no manual. No manual. Né? E aqui está indo, ó. Olha ali, está estabilizado o ponteiro. Está estabilizado o ponteiro, está descendo de boa. Né? E vamos que vamos. Mostra o painel aqui, daí vai. Daí já. Olha, tá estabilizado os ponteiros, tá? Ali, ó. Vocês estão vendo eles dispararem? Não estão disparando. Na sétima marcha. Mas ele vai disparar ali, ó. Naquele lançante ali, ele vai disparar. Né? E ali tem onde é a área de escape. Não esquecendo que eu tô com 30 metros, 3 bobinão e tem uma bobina só na frente. Deu uma pisadinha no pé, mas é uma pisadinha, não é ficar com o pé em cima do freio, que daí o bichinho esquenta e vai pro mato, né? Vou baixar mais uma marcha. Eu tenho que frear para baixar mais uma marcha. Todo automático ou outro qualquer freia para baixar a marcha, que se não frear, não entra nem que você queira. Ele tem que baixar o giro para entrar a marcha. Ó, sexta marcha. Eu tô no terceiro estágio freio motor. E tá ali no azul. Tando no azul no Scania ali, ó. Tá refrigerando. O bichinho tá tranquilo. Daqui a pouco já tá terminando a serra. Mas eu vou deixar ele assim. E essa serra, quando a gente pensa que terminou, ainda tem mais os lançantes. Então não dá pra. Não dá pra pegar e deixar ele fugir do controle. Que a gente nunca entre nesse recuo aí, que a gente possa ter o controle sobre nossas mãos. Uma pisadinha no freio do pé, já conheço essa serra ali, já dá uma aliviada. Então dá para dar uma pisadinha no freio do pé. Então o freio do pé é só para dar uma baixada na rotação. Só para dar uma baixada na rotação. Ficar pisando muito, é ele que esquenta, é ele que pega fogo. É. Então, já sei que ali embaixo já termina. Vou botar automático, só para ver qual marcha que ele vai. Botei automático e daí tirei o freio motor. Vamos ver, vamos desativar um pouquinho só para ver. Olha lá onde ele foi. Oitava, nona. Botei manual de novo e já freio motor. Não te fresquei, bichinho. Eu tô no teu controle. Já foi a velocidade 60 por hora. Como eu sei que tá terminando a serra ali e já vai subir, então já botei o terceiro estágio na nona marcha. Tá andando bastante, bichinho, ó. Tá puxando. Tá puxando. Deu uma freadinha no pé. Vou botar o pisca. Ó. E eu tô no manual. Já sei que ali dá uma subidinha. Então vou botar automático e tirar todo o freio motor. Botei automático e tirei todo o freio motor. Eu não quero que ele faça, que ele tenha vontade própria. Como já vai descer ao manual, que aqui, ó. Ah, já terminou a serra. Não, terminou. Tem lançantes até o pedágio. Se
Essa aqui é a Serra Garuva ou Joinville. Ó, estabilizou. Aqueles ponteirinhos, os dois ponteirinhos ali, ó, dos dois estando estabilizado, tá bom. No momento que ele começar a querer ter vida própria, aí tem que baixar marcha e freio motor, se tiver, né? Vocês têm que entender que freio motor retarder do Scania é um dos melhores que tem. O FH tem freio motor, mas não se iguala, né? Nem Mercedes, nem... Então vocês têm que entender uma coisa, Iveco tem que baixar marcha. Mesmo Scania, vocês viram, baixei, eu tô acostumada a descer em oitava e sétima, e baixei, cheguei a chegar na quinta marcha, né? Sexta, mas usei mais a sexta também. Mas não é cada descida, cada carga, tudo é diferente, então tem que estudar. Essa velocidade, se eu tivesse lá atrás, isso aí não teria, porque é muita alta velocidade. Como eu terminei a serra, só tem uns lançantes, eu estou deixando. Mas se eu ver que está correndo demais e a rotação está ruim para pegar e se tiver que parar, o que eu faço? Ó, freio, que está frio, e baixo marcha. Olha aí, ó. Se eu quiser, eu paro ele aqui em cima só com freio motor agora. Mas eu não quero botar automático porque já terminou a CA. É. Então, assim, a coisa pegou o preço, não tem outra solução. Dá-lhe a última freada e baixa de marcha. Ou baixa a caixa. Se tiver em apuros, vai quebrar a caixa, não dá nada. Pelo menos vai ficar engrenado, se é dos antigos, né? Vai ficar engrenado numa marcha segura. Aqui eu tô no automático, não tô acelerando, nem freando, deixando ele fazer sozinho a situação, como é que ele vai reagir sozinho. Nada, meu pé tá paradinho, né? Então, por que fumaceia às vezes? Estão descendo correndo, não baixaram marcha, ficaram com preguiça, não baixaram caixa lá no comecinho, achando que, ah, chegar no metade eu baixo caixa. E aí na metade já tá fumaceando tudo, já tá tudo pela olha, tá no desespero, daí que o bicho pega. Então sentiu que perdeu o controle, vai dar BO, vai frear, misericórdia, dá-lhe frear, último resto aqui de ar e baixa caixa. Se automático frear, baixa. Se não frear, ele não baixa, né? E ó, aí ele tem vida própria. Aqui eu vou botar manual. Tem gente que aqui já tá andando como se não tivesse, já tivesse terminado a serra. Ele tem uns lançantes que enganam. Tem muita gente que vence a serra e chega aqui no final morre. É, então, já botei décima manual, se eu tiver que baixar para nona. E dei uma pisadinha no freio. Agora sim que eu tô vendo que tem uma subida. Vou botar automático e deixar ele... Aqui tá fazendo média, ó. Agora ele vai fazer média. Não deixar passar dos 80, né? Aqui ele tá fazendo uma média daquelas. O Scania é bom de média. Muito bom. Então tá, pessoal, é isso aí. Então, dependendo da carga que você tá, é a marcha que você vai descer também. Geralmente 30 metros, 540, é oitava e sétima. Geralmente. Hoje pegou sexta e até quinta. Sinal que nem tudo são flores. O peso tá concentrado demais nas duas carretas de trás. Então dá uma diferença bem grande. Tá com o caminhão antigo, caixa baixa para descer. Caixa baixa. Ah, tá rolando roda. Deixa, que assim tu sabe que tu vai descer com segurança. Pessoal, compartilha. Não seus likes. Incentiva o pessoal a fazer o certo. Obrigada a todos. Tchau, tchau.